Hoje fui ligar o PC, apareceu um tal de atualização do display NVIDIA. Eu instalei uns bagulho do NVIDIA lá, instalei aquele lá que dá pra gravar. Dá pra gravar coisas, sabe? Dá pra gravar gameplay. Só deixei o básico mesmo, só os drives da placa de vídeo mesmo, cara. Os outros eu tirei tudo. Aí eu não tava usando, né? GeForce Experience. É, eu tirei isso aí, cara. Aí não tava servindo pra nada pra mim. Eu já uso o OBS mesmo. Aquele jogo que você postou do Saturn é uma trilogia, né? Eu pensei que só tinha dois. Eu fiz o full set do Game Gear, mas eu até esqueci que tinha ele pro Game Gear, cara. Então é do Game Gear 32X Saturn, aquele. GeForce Experience uso pra gravar jogo com tela cheia, tipo DVD e os de corrida. É melhor que o OBS, então, pra gravar. Tem três? Nem sabia, achei que era só um. Não, sabe porque na descrição se arrumou lá? Se arrumou lá o Tempo Júnior do Game Gear. Aí já sabia que tinha pro 32X, né? A descrição é. Aí tem três. Acho que vale a pena jogar os três, né? Eu vi, os três são parecidos. Os três são bem coloridos. Tempo Júnior, Super Tempo. É. Essas coisas não lembro. Reclamo do. Ah, eu vou baixar o volume aqui que. Ah, já tá. Já tá mais baixo, né? Eu baixei ontem. É, reclamo do pessoal que não lê a descrição, cair na armadilha. O volume tá bom. É, eu esqueci que eu baixei ontem. Depois, pra acabar esse jogo, tem que aumentar de novo. Ó, ganhei esse item aí na corrida, ó. Esse item é ruim pra caralho. Peguei por pegar mesmo. Bem colorido e música groove. A abertura é muito da hora. Mas a série Tempo parece ser bom. O Super Tempo. É, o do. É o do Saturn, né? O do Saturn é o melhor dos três. Lamentável, não lançaram o Podrimcast. É. Poderiam ter feito um Podrimcast, né, cara? Podrimcast ficaria foda. Um 2D, né? Um 2D no Dreamcast. Até porque tem pouca coisa 2D no Dreamcast. Né? Thank you.
O bom da galinha é que quando o cara pega a galinha, o cara não toma dano. Cara, tem animação de tomar dano, mas não perde vidas. Pelo menos isso. É. Eu tava vendo como que se trocava o disco no Medina Fen, né? Que pra rodar o Saturn tem jogo que tem mais de um CD, né? Tem vários, né? Deve ter. É o jogo que eu peguei lá. Aí o cara tem que criar um arquivo no bloco de notas. Tem que ter o mesmo nome, né, do jogo, disco 1 e disco 2 dentro do bloco de notas. Aí você tem que botar os 8 discos dentro do bloco de notas, né? Escrito, né, o nome do jogo, disco 1, aí o nome do jogo, disco 2, e vai assim, né? E aí você tem que nomear o nome do arquivo com M3U.M3U, tá ligado? Aí bota para rodar no emulador e abre direto por ele como se fosse um executável. Aí consegue trocar. Fantasma tem apenas 8. É, daí esse aí vai ficar bem grande mesmo. Tem que botar 8 vezes daí. Tem que botar 8 vezes daí. Aqui é buraco, né? É meio chato esse lance de trocar de CD no emulador. É chato pra caralho, cara. Todo jogo tem que fazer isso daí, tá ligado? Bom pra trocar de CD é o Dolphin. Ele pede o segundo CD, você só vai em File, Open, acha o segundo CD e já roda. Dolphin é bem fácil. Apesar que no DuckStation parece ser fácil. É, o DuckStation é do mesmo jeito. É da mesma forma, cara. É igual o Dolphin. É tranquilo. Do Medina Fen, que é chatão mesmo. Pra jogar jogo mais de um CD. Aí o cara tem que fazer pra Play 1, pra tudo qualquer plataforma, né? 5 vidas? É. Mas acho que o nome tá errado. Acho que eu tenho bem mais que isso. Pegar galinha, né? Até porque no PlayStation o que mais tem é jogo de do jogo com mais de um CD. Ó, não tá mudando. Com a galinha. Atualizei o FIFA 23 pro meu velho. 8 GB, deu uma chorada. É muito grande, né, cara? Muito grande essas atualizações, né, velho? No EPSXZ tinha que fazer um esquema parecido. Eu acho que. Ah, era a mesma coisa da PXZ.
A época que eu fiz, eu joguei no FSXE, acho que foi a última vez que eu joguei FSXE. Foi do aquele jogo lá do RPG com terror. Tem cheio de animal lá, o Parasite Eve. Joguei no FSXE ainda. Ninguém conhecia o DuckStation. O DuckStation devia estar bem no começo ainda. Faz uns 2 anos. Quando jogar o 2 vai ser no. Quando jogar o Parasite Eve 2 vai ser no DuckStation já. Falando em emulação do PS1, tá ligado que tem gente querendo jogar game do PS1 no PC SX2. Ou é porque, cara, jogar jogo do Play 1 no emulador de Play 2? Nossa, mas o emulador de Play 2 é chato pra caralho, né? No PS2 dá para jogar PS1, daí o pessoal quer que funcione isso também. Ah, no emulador. Eu acho, sei lá, cara, eu acho besteira. Se eu tenho um emulador confiável, que nem o DuckStation, eu vou querer jogar no PC SX2? Eu prefiro jogar no DuckStation, que é muito mais confiável, né? Às vezes perco a fé na humanidade com isso. É, eu, não faz sentido, né, cara? Você vai jogar num emulador que é problemático, né? Que tem evoluído bastante, mas tem os problemas, né? O pessoal gosta de complicar. Tipo, tem todos os filtros, acho que tem até 10 vezes, 8 vezes no DuckStation, né, cara? Não falta nada pra ele. Ainda bem que não tem galinha aqui, senão. O cara pega o ovo. O cara pega o ovo, as galinhas se atentam. Porra, não peguei nem checkpoint, cara. Até medo de morrer aqui e voltar tudo. Agora eu vou pegar esse aqui, né? Ó, eu não tá mudando, né? Só não é tranquilo. Emulação do PS1 no Duck tá tão no máximo que as últimas atualizações são de colocar idiomas. É, cara, não tem mais o que fazer, né, cara? O emulador roda tudo, roda perfeitamente. Rodou perfeitamente aquele jogo japonês dos bombeiro lá que eu joguei. Ele jogo é extremamente obscuro e só lançado no Japão. Rodou sem problema nenhum. Ovelha? Vou por aqui. Só que eu preciso da ovelha. E não faz nenhuma cosquinha na CPU. É, tem mais essa vantagem ainda, né?
consumo baixo de CPU, os plugins de som funcionam perfeitamente. Eu falo plugin de som funciona perfeitamente porque o EPSXZ tinha problema sério com o plugin de som. Você trocava plugin de som, o jogo estava rodando a 60 FPS e ia para 120 do nada, tá ligado? Esses, umas coisas assim, o EPSXZ. Às vezes saía achado, tinha que trocar. Eu lembro que só tinha um plugin no PSXZ que rodava bem comigo. Os outros davam um chiado estranho. O plugin de som limitava o frame rate no EPSX. É estranho isso, né, cara? De mudar o FPS, né? Eu não fazia ideia que o som mudava. O som era capaz de mudar a quantidade de FPS. Eu lembro que eu arrumava um lá, ia pra 120. Aí tinha que limitar, né? E que naquele bagulho de marcar, pra limitar. Parece que era limitar a 60 daí, né? Mas o PSX eu não gostava não, cara. Eu achava. Dava muito problema nele. Eu só usava porque não tinha outra opção mesmo. Era o que tinha de melhor. Acho que é, agora dá pra ir lá, né? Aí, checkpoint. Muita simulação que era extremamente ruim acabou melhorando muito nos últimos tempos, né, cara? O do Play 2, o do Saturn, o do Nintendo DS. O do Nintendo DS lá, aquele. Só que é um. Ele. No caso do Nintendo DS foi o mesmo caso do Play 1. Outro trocou de emulador, outro emulador que evoluiu, né? No caso, o Play 1 era o EPSXZ, hoje é o DuckStation, né? O melhor. E do Nintendo DS é a mesma coisa. Era o. Hoje é o Melon DS, que é o melhor. Mas antes tinha outro que eu usava lá. Era o melhor. Mas também era a mesma situação do EPSXZ, dava altos problemas, cara. Esqueci o nome dele. É pesadão pra caralho também. Daqui a pouco eu lembro. Desmume. É, esse aí. Valeu, cara. Desmume, né? Ele foi. Mesmo caso do EPSXZ, cara. Rodava de tudo, mas. Tinha os seus problemas, né? Você não podia mudar, botar filtro que dava problema na tela. No Melon DS, o cara faz tudo, né? Seria, é basicamente igual o DuckStation, só que é de Nintendo DS. O chato do Nintendo DS é a divisão de tela, né? Eu também não curto muito essa parada de divisão de tela. DS, juro que tentei dar chance pra ele, mas não deu certo. Eu, cara, se tiver uma versão, por exemplo, do DS, uma versão. Que tem uma versão pro PSP, eu jogo a do PSP. E eu não. Eu diria que eu não me acostumei totalmente com aquela divisão de tela, tá ligado? Eu não curto aquilo, cara. O cara tem que deixar bem certinho ali, tá ligado? É meio chato. Como que eu subo ali? Que tem que ser com o dash. É. Ah, mas acho que tem algo ali embaixo. Eu não sei se tem algo ali. Acho que é dois caminhos para mim seguir. Eu vou por cima, né?
Geralmente os caminhos de cima é melhor. É assim, vários dash. E assim, algum dia eu vou acabar voltando a jogar. Eu fiz poucas lives de DS. Eu vou acabar voltando a jogar DS porque tem jogo que só saiu pra ele. Tem jogo bom, sabe? O foda é isso, é a divisão de tela. Emulação da Nintendo indo sempre pra frente. Menos um tal de 60. É verdade, né, cara? Até a Switch, né? O emulador de Nintendo Switch tá exigindo cada vez menos do PC, cara. No início só rodava um processador sempre 5 e 7, né? Hoje tem jogo do Switch que já roda no i3 ali. Até com menos RAM tá rodando, tá ligado? Bem. Switch roda jogos, lançamento. É, jogo atual, né? Tipo, lançou. Lança um jogo hoje. No mesmo dia os caras já estão conseguindo emular. Emula e ainda roda melhor que é melhor que o console ainda. Roda em 4K, né? O emulador. Não tem nada ali. E os outros também roda tudo bem, Nintendo Wii, GameCube. Wii GameCube tá. A emulação já tá quase em 100%, tá 97 e pouco. Já roda a maioria, né? E o resto, né? Super Nintendo roda tudo 100 já, né? Há muito tempo. 3DS também. A emulação do 3DS também é boa, só que é mais pesado, né? 3DS. Ah, aqui tem que bater, ó. É, troca pros dois, ó. Fica alternando.
Agora a corrida. Essa corrida aqui, ó, chato, cara. É muito chato essa corrida. Porra, o cara usou relógio. Eu também uso, né? Já que ele usou. Esse poder aqui eu não gosto. Os carros ali, retardatário, né? Dois ainda. Fizeram corrida para moleque, pro moleque ter utilidade na história. Viu que o Diniz vai ser interino da seleção, vi, cara. O Brasil tem risco de tomar umas goleadas com ele, né? A sorte é que o Brasil não joga com a seleção europeia, né? Vai jogar só com os países da América do Sul. Aí. Talvez o Brasil não passe tanta vergonha, né? Já que vai jogar só com os países da América do Sul, né? E nem com a, nem com a africana. Fora que ele. Fluminense não tá bem, né, cara? O Diniz, ele não sabe ajeitar a defesa, cara. Ele organiza bem o ataque ali, né? A parte ofensiva, os meios, os atacantes, mas defesa ele não sabe. Tanto que os times que ele treina sempre toma goleadas.
É, com ele é bem possível que ele leve agora um jogador do Fluminense, né? O Ganso, o Felipe Melo, esses caras aí, né? Que. E acabou. Felipe Melo, a última vez que foi para a seleção foi na Copa de 2010, né? Foi, nunca mais voltou. Primeiro Brasil-Argentina, o Felipe Melo vai ser expulso em 15 segundos. Esse é o final. É o final. E o Felipe Melo sempre tem alguma desculpa, né? Sempre tem. Ele quase sempre tá errado e ele sempre tem uma desculpa. Tipo, ele nunca é o culpado, né? Sempre culpa de alguém. Só que tem mais uma coisa para fazer ainda, cara. Depois disso aí. Apesar que na última concordei com ele, por incrível que pareça. É, eu de vez em quando eu concordo com ele também. Com o Felipe Neto, com Felipe Neto. Felipe Melo e com o Neto é raro eu concordar, mas de vez em quando eu concordo. Bem raro, mas às vezes eu concordo. Ó, tem isso aqui, ó. É os cinco mundos, né? Só que aqui tem um novo, ó. Com várias fases, ó. Esse aqui é minigames, como eles falam, né? Eu vou fazer, né? Não muda nada, né, se o cara fazer ou não. Mas já que eu joguei o jogo inteiro, vamos fazer isso aqui também. Ele foi multado por chamar de galinha, mas chamar de macaco não tem multa. Felipe Melo, Felipe Neto, Neto. Se ver bem, dá para perceber que tem uma certa semelhança em relação à burrice. Um time que não tem sorte é o Botafogo. Pois é, né, cara? Os cara bem dispararam e daí o técnico vai embora agora, né? Apesar que eles estão bem na frente, né? É o que eu tinha te falado outro dia do Botafogo. O Botafogo tem que aproveitar e continuar ganhando. Continuar ganhando, porque quando o Botafogo começar a empatar e perder, vai ter que ter uma gordura, né? O título de 95 roubado largou uma zica fodida. Túlio jogava no Botafogo. Se bem que o Túlio tá jogando até hoje, né? O Túlio joga até hoje. O Botafogo, último artilheiro
teve no Campeonato Brasileiro foi o Túlio, né? Em 95. Agora, esse ano que teve aquele outro lá, né? Que chegou. Veio da Europa, aquele cara. Eu não conhecia ele, que é artilheiro lá do Campeonato Brasileiro. Aquele gol tava impedido, né? Cara, se tivesse VAR naquela época, eles tinham dado impedimento. É 95 também é muito tempo. 95 não tinha nada, né? Em relação à tecnologia, não tinha nada, né, cara? Eu só ouvia música em fita cassete ainda e VHS. Não existia nem CD ainda, né? Não, CD já tinha, né? Já tava quase lançando os consoles da geração 3D. Acho que tava no início do CD ainda, 95. É, joga até hoje e faz gol pra caralho, né? Ele foi artilheiro da Série A, B e C, né? Ele fala direto isso. Foi artilheiro das três divisões. Noventa e cinco ainda lançavam os discos, os discos LP, né? Eu ouvi os discos ainda, eu lembro com meu tio que tinha um monte. Ele tinha do Raul Seixas, daquela outra banda antiga lá, Nazaré. Zé Ramalho também tinha. Mas Zé Ramalho eu não ouvia, não. Nazaré. Eles vieram aqui pra cidade uns tempos atrás. Isso aqui é pra voar, ó, pra galinha. CD em 95 era chamado ainda de Compact Disc. Eu nem sabia que tinha esse nome aí, cara. O CD que você compra hoje em dia é original. Quando você compra um CD original, é aquele bagulho brilhante, prateado, né? Eu acho bonito. Chama de flap aquilo, né? Antes os flap eram grandão pra caralho. Hoje são menor. Daí diminuíram, tá ligado? Tá bem pequeno hoje em dia. Antigamente eu achava mais bonito, porque era grandão pra caralho. Não sei por que que diminuíram o tamanho daquilo. Anos depois que começaram a falar CD. Sei que é os flap do LP. Uns 6 metros. Nossa, era grande pra caralho.
Nossa. E o tempo vai correndo, cara. Mas até hoje, né, tem colecionador de disco, né, cara? O pessoal ainda. Tem muito colecionador de disco. O pessoal coleção de disco acha mais bonito, né? Ele grande. Fora que a capa do disco também é grandona, né? Ed Motta, os últimos discos atuais que lançou a LP. Ele fala que a qualidade do som é melhor. Cara, tem um monte de gente que eu já. Tem um monte de gente que fala isso. Diz que a qualidade do LP é melhor, cara. O urso tá de brincadeira. Achei que ele ia me jogar pro outro lado. Vou levar a ovelha, né? Não sei se eu vou precisar dela em algum ponto. Vou levar para garantir. É, não foi preciso, não. Coisas raras hoje em dia. Coisa. Emulação boa de 64. LP. E Ed Motta falando bem de cantor. É. O Ed Motta. O Ed Motta pra mim tá o top 3 de pessoas mais chatas, tá ligado? Em terceiro pra mim o Regis Tadeu. Segundo Ed Motta e primeiro o Lobão. O Lobão pra mim é imbatível, cara. O Lobão é foda. Nossa, já perdi. Tem que ficar em algum canto aqui, acho. Lobão tem que ter uma categoria só dele. Cara, e antes o Lobão não parecia ser tão chato, né, cara? Foi de uma hora pra outra, cara. Nossa, isso aqui foi bem fácil, ó. Só matar 10 bichos aí. Tem um que eu tive que matar 100. Jump. Ah, esse aqui é foda. Esse aqui tem que ficar pulando, ó. Quer dizer, não é difícil, mas é meio cansativo ficar fazendo isso aqui, ó.
Tem gente que eu já acho ao contrário, cara. Que era chato antigamente, hoje não é mais. Tipo, tem o João Gordo, né? Que ele era da MTV. E na época da MTV eu achava ele escroto pra caralho, cara. Eu achava ele chatão pra caralho. Hoje ele tá bem diferente. Hoje em dia eu acho ele bem mais legal, sabe? Tá bem diferente do que ele era. Ele usava muitos doces naquela época. É tanto que teve aquela treta dele com o Dado. E pra mim, aquela treta do Dado, quem tá errado é ele, porque ele foi zoar o Dado, né? E o Dado foi zoar ele não gostou. Tem até um vídeo, né? Acho que é 2005, 2006 por aí. O cara acha no YouTube aquele vídeo até hoje. Só que o cara é brigado até hoje, né? Com ele. Depois que casou e teve a filhinha, começou a se maneirar. Se continuasse assim hoje, não estaria vivo. É, não mesmo. Tem que pegar o outro aqui. Mas o Dado também, porra. Dado pra você o nome da música. Nove. O Dado hoje tá com aquela mulher lá que, nos anos 2000, ela era bem midiática, né? Depois sumiu a Vanessa Camargo. Tinha até esquecido dela esse tempo aí. Mas o Lobão é o reflexo de como o pessoal está hoje chato. É, bem certinho. Só cair. Tem que levar o ovo. Tá bem que não tem aquelas galinhas aqui. Rafinha Bastos, que é amigão da Vanessa. Ah, o Rafinha Bastos era do CQC, né? Eu assistia ele na época do CQC, eu achava engraçado. Só falou como ele era ali o bebê dela.
Ah, dessa treta aí eu não subi, cara. Foi na época do CQC já. Eu não sei que você tinha ele, tinha aquele outro lá, Danilo Gentili. Tem um programa lá hoje que ele brigou, né? Aquele cara que era do Castelo Rá-Tim-Bum lá, o Marcelo Taz. Marcelo Taz, eu lembro. É Marcelo Taz, né, o nome dele. Eu lembro dele no Castelo Rá-Tim-Bum, que ele era aquele cara que fazia as explicações lá no Castelo Rá-Tim-Bum. Fiquei com medo do urso me jogar no buraco ali. Antes do Castelo, Marcelo Taz fazia um lance de repórter. Ah, ele era repórter? Eu não sabia, não. Tentei dar o dash, mas quando ele tá sozinho, não tá com o carinha ali, ele não faz o dash, precisa dos dois. Castelo Rá-Tim-Bum era ele e aquele cara que é apresentador lá da ESPN de esporte hoje, né? Fazia o Mundo da Lua também. Ele usava o personagem de cara. Ele era o personagem de Cartola lá. Daí mandava umas perguntas inconvenientes, porém, uma dessas ele foi fazer com o Piquet. O resultado já deve imaginar. Não deu. Tem que ser bem da ponta isso ali, cara. Tá, porque do que o piloto de Fórmula 1 corre atrás da grana? Piquet nunca responde, né? Com resposta óbvia, né, cara? Ele sempre inventa alguma coisa. Falta isso hoje em dia. É, falta mesmo. Você vê, por exemplo, as entrevistas de jogador de futebol, né? Raramente é. Fala alguma coisa diferente, sempre a mesma coisa. Doze, essa aqui é a última. Falaram que um que fala diferente é o Gabigol. É, o Gabigol é igual os jogadores dos anos 90, anos 2000 ali, né? Dá pra ver que o que ele fala é natural, né, cara? Teve um tempo atrás, né? Que ele até criticou o repórter lá falando que inventava fofoca do time, né? Aí ele falou que o Flamengo não era Big Brother e falou pra ele na frente dele, né? Na hora que foi entrevistar ele. Gabigol. Que ele tinha rolado um boato que o Davi Luiz e o Gabigol, né, estavam brigados e daí
foi formado assim dois blocos, né? Quem era amigo do Davi Luiz estava com ele, quem tava, era amigo do Gabigol estava com ele, tipo, dividiu o time, né? Nessa tem que concordar com o Gabigol. Eu acho que isso aí era só fofoca, porque não pareceu, tá ligado? Não parece que o time tá dividido, sabe? Dentro de campo o cara não vê isso, tá ligado? Eu não vejo isso. E acabou, ó. Você faz e não acontece nada. É só pra fazer mesmo, tá ligado? Esses minigames aqui. O Corinthians, no fim dos anos 90, tinha um monte de grupinho, mas não atrapalhou. Ah, na época do Rincón, do Marcelinho, Vampeta, né? Era só os caras. Só os caras dos rolês, né? O Vampeta, Edilson, Marcelinho. O Rincón não sei se saía com eles, né? O Rincón parecia ser mais fechadão. Tinha aquele outro Dinei lá também, né? Dinei antes ele teve uns problemas com as drogas. Aí ele não conseguiu mais voltar a jogar bem. Aí voltou pro Corinthians, conseguiu, né? O Corinthians voltou a jogar bem. Dinei é algo surreal fazer gol pra caralho. É, jogava bem, eu lembro dele, cara. Jogava bem, né, cara? No Corinthians ele jogou bem pra caralho. Dinei. Época do. Foi aquela época que surgiu aquele técnico lá, Oswaldo de Oliveira, né? Acabou ganhando bastante coisa lá. Corinthians naquela época. Depois de uns anos, o Oswaldo de Oliveira, hoje ainda é técnico, mas meio que sumiu, né, cara? O time não procura mais ele. Foi nessa época. De vez em quando ele treina, a última vez que eu vi ele treinar foi o Sport, depois não vi mais. Nunca ouvi mais falar dele. Ele tem treinado uns times da segunda divisão, Série B. Geralmente time de Série B hoje. Uns técnicos não meio que sumiram, né? Porque os times não procuram mais. Oswaldo de Oliveira. Isso, eu digo os times não procuram mais da Série A, né? Oswaldo de Oliveira, aquele Celso Roth, João Santana. Os técnicos aí não voltaram mais. O Leão, só que o Leão ele parou porque ele quis, né? O Leão ele realmente se aposentou. Leão era fácil dar alguma treta, né? Treteava direto. Depois do Jorge Jesus tem que ser gringo técnico. É, tem que ser gringo de preferência português. Tanto que aquele que veio do Botafogo lá de. É português também, né, cara? O Abel só veio pro Palmeiras por causa do Jorge Jesus, né? Depois. A maioria dos portugueses acabou não dando certo, né? Tanto que veio um pro Santos lá. Um cara, acho que uns 80 anos que foi pro Santos lá, cara. Aí ele ficou um tempo e já saiu. Não deu certo no Santos lá. Os outros que veio também não deu certo. Veio aquele Paulo Souza no Flamengo. Foi ruim também. Também não deu certo. O Santos, o cara era uma múmia. O tanto que o cara. Eu vi em algum lugar que ele era o. Um dos técnicos mais antigos de Portugal.
pessoal falava que ele treinou o Jorge Jesus ainda, quando jogador. Você vê como o cara era antigo. Zoou um time do Santos só por ter velho. Daí manda uma dessa. Tanto que agora o Diniz vai ser interino no Brasil, né? Mas eles querem trazer aquele lá que é do Real Madrid, né? Que é estrangeiro. Vai ser a primeira vez, né, que estrangeiro treina. A seleção feminina tem aquela sueca, né? Nossa, a comunicação com aquela sueca deve ser horrível, né? Porque a língua sueca é difícil pra caralho de aprender, né? Aí tem um tradutor, né? As coisas que ela fala lá. O tradutor traduz, né? Para as mulheres entenderem lá. Porque ninguém fala sueco, né? Ninguém vai saber. Né? A não ser que ela fale inglês aí. Acho que a. Também não tem muitas jogadoras brasileiras que sabem falar inglês. Acho que a Marta sabe. Mas a maioria não sabe, né? No Brasil vai ser mais ou menos isso. O jogador BR mal sabe falar o português. É, já fala o português tudo errado, né, cara? Eu acho que isso já dificulta, tá ligado? Em técnico de fora. Claro, tem um tradutor que vai falar, mas você perde tempo, né, cara? O cara perde tempo. Graças a Deus virou graças a Deus. Perde tempo interpretação. É, aí perde tempo, né, cara? Aí vai interpretar para todo mundo entender. Imagine cada vez que o cara for falar, o cara lá, o tradutor tem que falar, né? Cada vez que o técnico for falar, ele tem que falar. Por isso que eu acho que não. Eu acho ruim nesse lado, tá ligado? Se fosse, por exemplo, técnico português, já não, né? O português de Portugal você entende, né, cara? Tem algumas palavras que é bem diferente, mas a maioria das coisas o cara entende, né? O cara entende. Se for traduzir cru, não vai fazer sentido. Tem um pessoal de Portugal falando que parece que tá com uma batata na boca. É, o sotaque é muito diferente. O sotaque é muito diferente. O espanhol tem muitas palavras, tem palavra que é parecida, né, com o português, mas tem um monte de palavra que é totalmente diferente. Não dá nem pro cara saber o que é no espanhol. Espanhol do Luxemburgo, né?
tem aquele negócio embaixo ali, o finish, se ele é a ordem do as posições que foi da última corrida. Estranho que fica na tela do mapa do jogo. Vou encerrando, cara. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu aí, até a próxima.